Ficar aí dentro. O idiota do meu irmão resolveu se fechar lá dentro. Por favor, se ele ficar sem trabalhar... Melhor eu não ser visto nesta área. Ei! Vou estripar você! Posso acertá-lo! Ei, quem atirou isso? Se acham que pode? Você devia ter ficado longe daqui. Chamarei as tropas, desgraçado. Apaga! Porcaria! Ei! Ei, o quê?
belo. Os guardas são vigilantes aqui. Nos afrosinis, amaxa elavnis gagisteos, amelison. Morias para as que vas mas a maxa e lavnis ga ga. You're a pretty innocent. Let him.
Boas-vindas! Posso ajudar? Memórias para as que vás mada do Danestin. Vendido. Ande! Vai! Oh, vaquecht, menor! Nunes, Hedin! Foi um prazer negociar. Vê algo que interessa? Tchau, até. Vi você naquela corrida. Aí eu falei, não é o seu porco que me... Para onde está me levando, Senefer? Poxa, Cláridas! Não sou mais Senefer faz anos! Ah! Por que você mudou o seu nome? Para se dar bem no hipódromo, é preciso ser bem visto pelas casas gregas, ou seja, um nome grego. Você abandonou seu nome? Sua terra? Siuá não era nada para mim. Os gregos podem nos desprezar, mas que se dane! Eu como e bebo bem com o que ganho. Não tenho ambição de correr no hipódromo. Você? Não, nunca. Eles torcem por mim. E você precisaria de um patrocinador, uma biga de verdade. Mas o Ícaro? Esse era um herói. Sabia que ele venceu 1000 corridas? E sobreviveu a 2000? Veja como amavam Ícaro. Você adotou os deuses deles também? Ai! Os nossos nunca fizeram... Você tá velho. A conversa acabou. Que os deuses te julguem no hipódromo. Minha vida está... Nebet, que tri... Oi, desmeis ou nos afrocines? Hey!
Kekmenov. Uou. Restrita. Ei, que? Não tem nada aqui. Vou estripar você. Fique quieto. Estou tentando te levar para sua mãe. Vamos para casa. Até na morte você aquece o coração deles, Ícaro. Vamos te levar para o seu lugar. Este lugar é muito protegido. Medjay, vocês...
pode perder! Vá! Baia, eu não esperava te ver aqui. É um belo lugar. Sim. Ela não é linda? Olhos claros. Siwa tem uma pista grande para a corrida? Não. É um vilarejo pequeno. Melhor não chamar a atenção aqui. Já está vendo algo? Não. O que você está procurando? Morra! Quê? Vou estripar você. Outro rebelde maldito? Esta lança é magnífica. Claramente obra de algum mestre do vilarejo de Saul. Esta serpente de Serapis é uma arma digna dos deuses.
de Odin! É Lavni Nugi, Mostis! Apa, bem-vindo! Suas ovelhas de merda! Ei, ei, Odin! Saiam do caminho! Saiam da frente! Você aí! Pare! O galão! Entre. Alto! Esta área é restrita. Ali! Você não vai escapar! Quê? Seu merda! Ei! Oh. Aí está você! Relatórios vindo das províncias. Cleópatra parece ter... Oh. Você não vai escapar! Eu vou te matar! Vou arrancar suas tripas! Você. Quê? Vou estripar você! Merda! Vou arrancar suas aqui!
Hora de descansar em paz, Braga! Parece importante. Parece importante. Trancado. Uma escada? Parece importante. Parece importante. Trancado. Uma chave. Aya mencionou que o escriba real vai muito para as termas. Eu vou matar esse... Meison os afrosinis. Idioti, é lavni nugi, nos. O Aristo vai levar o Eudoros ao tribunal por plágio? O Ciro não sabe esconder seus cavalos. O prédio em si vale a viagem. Tudo aqui está ao seu contento, olha, senhor. Esse teto é amplo. A água está meio simplesmente difícil. Morra! Seis
espernear! Que os deuses te amaldiçoem. Por que você quer me matar? Você matou meu filho diante dos meus olhos! Você é um tolo. No tempo...